Da tia Hao, oi Ladão, da tia Mo, Xinilea. Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Núria e hoje nós vamos fazer uma coisa bem diferente. E eu pedi para os meus professores prepararem uma comida chinesa. Então vamos lá ver o que, é que eles vão preparar. Primeiro eles vão se apresentar e depois vou explicar tudo aqui para nós, ok? Então vamos a isso, ok? Olá, da tia Hao. Olá, tudo olá, bem? Olá, preparar um frango, né? Vamos preparar frango à moda chinesa, tá bom? Então, o Lao Xi, tipo, o meu professor aqui, ele vai ensinar-nos como preparar esse frango e o que é necessário para preparar esse frango, tá bom? Lao Xi, você está bom? Bom. Você está bom? Eu estou bom. Ah, 大家看，这是中国的一些调味料。今天我们要用到的是一个生粉，第二个呢是醋，今天我们要用到醋，还有，醋是vinagre，酱油，生抽，对，还有料酒，我们选用的是王氏和料酒。 好，还有胡椒粉，pimenta，pimenta，pimenta，OK。好，还有我们专用的郫县豆瓣酱，好，这是不可缺少的。OK，那原材料还有我们的flan，鸡肉，鸡肉，鸡肉，还有胡萝卜，还有黄瓜。好。 那下面呢，我们开始腌制鸡肉。好，腌制鸡肉的时候呢，要先放一点点这个料酒。好，放了一点料酒之后呢，我们再放一点，这是胡椒粉。胡椒粉，pimenta。pimenta。好，一有点多了。好。 然后我们再放一点生粉，就是淀粉。生粉。对。生粉。啊，生粉是粉面的底部。OK。把它裹开了，裹开了。好，那下面呢，我们用筷子，把它搅拌。 好，搅拌之后呢？搅拌之后，我们可以把它先放置，放在这里。嗯。好，那如果有条件的话，可以把它放在冰箱里。嗯。好，放在冰箱里呢，大约15分钟。OK。15minutes。OK。先。一。二。 对，放2勺料酒。OK。OK，然后我们放这个生抽。好，也是2勺。OK。一。二。好。然后呢？然后我们放这个。 这个叫蚝油。蚝油。嗯。OK。这个我不知道在莫桑比克有没有。我觉得没有。OK， 好。放一点点，然后搅一搅。等一下，淀粉收起来了吗？ Então é misturar a bebida, tipo, como se fosse nosso vinho. O vinagre e essa pasta aqui, que não sei que pasta é esta. Okay. Oleaster. Ah, eu não sei que fruta é essa. Fão. Vinegar. Vinegar. Yeah. Ok. Um.
这个可以再放一点点，可以再放一点点。你好了没？马上了，怎么了？OK。然后，点点糖，糖。然后我们放一点点淀粉，嗯，淀粉。为什么这么多开口？ OK。然后把它们，我怎么感觉汤有点少呢？就这样吧，就这样。水，然后水。水，嗯，这是热水。嗯，你不会老是能不是热水吗？热水弄，我不感觉。那你吃办法就这么个意思。那不好吃咋办？不好吃，人家没尝过说你真搞笑，你演的好听。快点，我的豆子要炸，来，可以了。好。嗯，那我们汤弄做完了，给你吃。Para recapitular os ingredientes, temos isto aqui que é um tipo de vinagre. Ainda é precioso, pretty light. So, ok, já é um molho de soja. Esse aqui é um molho de soja. Esta aqui é uma pasta de uma fruta aí que eu não sei. E que substitui a pasta de tomate. Temos o vinagre, temos o vinho, né? Temos o açúcar, temos a farinha de milho, temos rolopo, cenoura, temos o anqua, que é pepino, temos piripiri, né? Temos piripiri. E misturamos tudo e ficou assim um molho. Agora vamos meter mãos à obra com o fogão aceso. Colocamos um pouquinho de óleo. Yo, oil. Já puxei chongue na minha. Yo, 油热了，我们可以放鸡肉。鸡肉。对，放刚刚我们的鸡肉。嗯。好，那下面我把鸡肉放在锅里。OK。好，然后这个炒，好。现在我们把鸡肉炒熟。炒熟。对，熟是熟悉的熟。炒鸡肉。对，现在我们来炒布朗。炒蒜子。好啦。Go go go， 机会就近在眼前，越过那些狂野拦截。Go go go， 欢呼向前，别疲倦，神经移动如同闪电。Oh go let's go， 其实都恶劣危险，兄弟就是最强防线。把鸡肉呢炒成白色。嗯，好，再试这一遍，来来。不管的热血，脱下白衬衫，心在比干尖，热爱不至于就长在生活蔓延，越激烈越热切，敢上就敢对决。
右，三分钟左右。嗯，对。你练习一个就是。嗯，这里是什么东西？练习一个就是。OK， 好了吧，肌肉。OK。放回来。将急速成长。Show the world what I 渴望。Show the world 谁在云上，谁会称王。好，我们先放一些油。 OK。是红油的油吗？不是，这个就是，这个是油，红色的是红油。哦、okay. 好，我们先放一些油。嗯。哔哩哔哩。哔哩。好。喂。香，很香的味道。哦。Então nós fritamos o tripiri só para ter aquele gosto, aquele smell forte. Depois tiramos, só queremos o cheiro de periquito, mas não o próprio periquito. Então depois colocamos cenoura e pepino junto. Esse tanto. Um rosto. Tava um bom smell. Vai cheirar muito bem. Yes. Tá cheirando muito forte, gente. Vai ficar de periquito.它们差不多熟了，可以吃了，然后再放鸡肉。OK。OK。嗯。Tipo, depois quando começa a ter esse cheiro forte e estiver pronto para comer aí, adicionamos o frango. Depois vai aliviar um pouco o cheiro forte e também por causa do periquito. Ai.好看，鸡肉的颜色也变红了，对吗？嗯。好，如果呢，你喜欢吃辣的，还可以再放一点点。OK。再放一点点。嗯。
pessoa começar a gostar muito da pasta de fritura com tomate, né? Depois aumentar mais. Lembrando que o fritura é picante, né?最后我们把刚才做的这个。OK. Depois despejamos o molho. Aí dá para cheirar o fogo. Despejamos o molho, né? O molho que preparamos primeiro. Aliviou um pouco.Depois desligamos o fogão. E já está pronto, Rainey. Nem demora. Não rolei, ó. Não rolei, ó. Não rolei, já. Ó, ficou. Agora é só servir.这道菜叫宫保鸡丁。宫保鸡丁。Yes. 宫保鸡丁。好。Então, pessoal, esta é a comida chinesa que nós aprendemos hoje a fazer, né? Aprendemos a fazer doce, aprendemos a fazer frango de forma muito mais simples e que leva pouco tempo e vocês em casa podem fazer com os ingredientes que vocês tiverem, claro.Vocês podem substituir e vão preparar uma refeição mais rápida e gostosa, tá bom? E é tudo. Nos vemos da próxima vez, ok?